Oi, gente, eu sou a Roberta do blog Bad Rain e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês todos os livros que eu comprei na Bienal do Livro de São Paulo desse ano de 2016. Vamos lá? Então, gente, é surra de livro. Como eu disse no vídeo da Bienal, que eu vou colocar em algum lugar aqui na tela pra vocês o card, eu comprei 22 livros e eu não paguei mais que R$ 20 em nenhum deles. Nem mesmo nas editoras, porque nos antes das editoras, tem algumas ilhas que eles fazem várias promoções de vários livros mais baratos. Eu não sei exatamente onde eu comprei cada livro, eu não sei mais. Esqueci, não anotei. Mas vou mostrar pra vocês tudo que eu consegui comprar de legal lá, tá bom? Uma Estranha Simetria, da Audrey Niffenegger. É um pocket da Ponto de Leitura. Eu comprei esse livro porque já um dos meus livros preferidos da vida inteira é A Mulher do Viajante no Tempo, que também é dela, então eu comprei esse aqui pra gente ver qual é. Comprei tudo sobre truques e adestramento de cães. Gerilyn Bielakiewicz, ou sei lá como se fala esse nome. Aqui, ó, como vocês podem ver, ainda tem preço, R$ 15 que eu paguei nele. É da DVS Editora. Não é um livro de literatura, mas é importante pro meu propósito. Comprei Raymond Chandler, A Porta de Bronze e Outros Contos, da editora Record. Eu sou fã do Raymond Chandler. Eu tenho uma coleção com todos os livros dele que eu tô começando a desapegar, porque a gente precisa desapegar dos livros que a gente já leu e não quer ler de novo. Depois eu faço um vídeo bem bacana pra vocês sobre isso. Mas eu continuo comprando o livro dele porque ele é sensacional. O Apanhador de Sonhos, do Stephen King, também é da editora Ponto de Leitura, é um pocket. Aqui tá alertando que é texto integral, eu acho muito importante isso, pra não perder muito na tradução, né, gente? Stephen King. Tem Clímax, do Chuck Palahniuk, que é da editora Leia. O único livro que eu já li dele é Clube da Luta, mas aparentemente esse aqui é muito, muito, muito legal também. Já tá na minha lista, provavelmente eu devo ler muito, muito em breve. Podem esperar a resenha por aqui, tá bem? Ou lá no blog. Uma Noite no Majestic, de Richard Davenport Hines. Eu acho que é assim que fala. Editora Record também. Quer dizer, esse livro aqui eu ganhei, porque tem um dos estantes que diz que se você comprar 5 livros, você paga R$ 50 e ainda pode escolher outro de graça. Incrível, não é? Eu acho incrível. Então, editora Record, eu achei muito interessante. A proposta dele é se alguns filósofos se encontrassem na hora do café. Muito legal a proposta dele, a capa também é super linda, então esse que eu escolhi. O Pássaro do Bom Senhor, do James McBride, da Bertrand Brasil. Como vocês podem ver aqui, ele custou R$ 10 apenas. E é muito bacana, ó, edição integral. Edição integral. E ele é vencedor do National Book Awards de 2013. Então eu fiquei muito interessada. A capa é tão bonita que eu resolvi levar. Assim Mataram Adonis, da Sarah Caldwell. A editora é a Tordesilhas. Ó, as páginas são naquele estilo do gigante enterrado, pretas por fora. Super bonito. Uma boa parte dos livros que eu comprei pelo título, pela capa. Porque os livros que eu pretendia comprar estavam bem mais caros do que no site da Amazon. É, clica no link aqui pra vocês conseguirem a promoção bacana do blog. E, então eu não comprei muitas coisas que eu tinha na minha lista. Então a maioria das coisas que eu comprei foi porque pintou o interesse na hora. Ou porque me chamou muita atenção pela capa ou pelo título. Então eu comprei essa edição maravilhosa de Ninguém Escreve ao Coronel, do Gabo. Super linda, da editora Record. Uma edição antiga. Ai, com cheirinho de velha. Eu amo, amo, amo. Com certeza. Já tá na minha lista de preferidos. Adoro essas edições antigas. É tudo mais ou menos verdade. O Jornalismo Investigativo Tendencioso e Ficcional, de Alan Sieber. É em quadrinho. Muito bacana. Eu gosto muito dos quadrinhos do Alan Sieber. A editora Desiderata. É, eles são muito ácidos, os quadrinhos do Alan Sieber, eu curto muito por causa disso. A Quinta Coluna, do Ernest Hemingway, da Bertrand Brasil também.
Muito legal, já tava a fim de ler há muito tempo, mas não tinha achado ainda. E vai ser muito bacana poder ler esse. Tem Batismo de Fogo do Vargas Llosa. É da Record, ainda tá no plástico, então a edição é antiga, mas tá super íntegra ainda. Muito bonita a edição. Escrito em dourado e tudo, super bacana. Comprei Joe Nesbo, O Leopardo. A editora também é a Record, super grosso, ó. E paguei R$ 20, gente. Só R$ 20. Tem que pechinchar. Tem que procurar. Uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês no vídeo da Bienal. Chips, como que você faz para escolher um livro no meio daquele emaranhado de livros? Gente, você não escolhe o livro escolhe você. Tem aquele tanto de livro, uma estante lotada, uma ilha lotada, uma bancada cheia. Como que você vai escolher um livro ali? Você vai passar o olho àquele que pular na sua cara? É o livro que foi feito para você levar, gente. O livro que escolhe, não é você escolhe o livro. Senão eu ia estar lá no Bienal até agora, não ia ter conseguido escolher cinco. E eu não erro. A sua sensibilidade de leitor não erra, entendeu? Quando o livro pula na sua cara daquele jeito, e você fala, poxa, deve ser muito legal. Ele é legal, ele é para você. Então leva. Pronto, R$ 10. Vidas Provisórias, do Edney Silvestre. A editora é Intrínseca. Super bonito por dentro. As páginas são azuis por fora, ó. Daquele jeito bonitão. Nem sei do que se trata, gente, mas é desse jeito. Pulou na sua cara, pega. A Estrela de Strindberg, do Jean Valentim. Vocês podem até ver o selo. Custou R$ 14,90. Uma edição muito linda da Paralela. A capa é super boa, ó. Tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem direitinho. Ai, tô muito a fim de ler esse, provavelmente vai passar na frente. Acho que serve pro projeto Lendo o Mundo, não tenho certeza, mas se te servir, vai ter resenha aqui com certeza pra vocês. Em Busca de um Final Feliz, da Catherine Boo. A editora é Novo Conceito. Eu não sou muito fã desse tipo de tema. Final feliz, existência definida pelos sonhos, pessoas reais, não sei o quê. Porém, esse aqui foi vencedor do Pulitzer. Então. Eu gosto muito de ler, de estar atualizada com esses prêmios, porque eles sempre são muito legais. Então eu vou dar uma chance pra esse daqui. Não sei se eu vou terminar, não. Qualquer coisa eu conto pra você. Tem esse Guia Politicamente Incorreto do Futebol, da editora Leia. Esse aqui eu não vou ler. Esse aqui eu não vou ler. Eu comprei pro meu namorado, que ele gosta dessa coleção. Ele gosta dessa coleção. E eu paguei R$ 10. Finalmente, mas não por último, O Menino da Mala, da Lene Kaberbol e Agne Fritz. Eu acho que é isso assim que falo, não tenho certeza. Editora Arqueiro. Esse eu vou confessar pra vocês. Eu só peguei porque tinha umas 5 pessoas saindo do estande com ele na mão. Então falei, gente, preciso. Preciso. Ó, o que você faria se encontrasse dentro de uma mala um menino de 3 anos, nu e dopado, mas vivo? Tenso. Falei, preciso. Se todo mundo tá lendo isso, alguma coisa boa ele deve ter. Ou ele é muito ruim, ou ele é muito bom. Então, por que não descobrir? Comprei Prisioneiro do Céu, do Carlos Ruiz Zafón. É a continuação da Sombra do Vento, que eu li ano passado num clube do livro, super bacana. Eu tava doida pra ler a continuação, mas eu ainda não tinha achado em lugar nenhum. É da Soma de Letras. Super bom. A capa amarelinha. O papel amarelinho. Aí devo passar isso na frente um monte. E por último, A Sociedade dos Meninos Gênios, do Lev Ackhausen. A editora é Novo Conceito. Super grosso. Super grosso, tá vendo? Muito bacana, eu paguei R$ 15. Então é isso, amigos. A dica principal nesse caso é essa que eu dei pra vocês. Deixar o livro te escolher, ver aquilo que vai chamar a sua atenção, a capa que vai te chamar a atenção, o tipo de letra. Enfim, esse tipo de coisa é importante, porque se você é um leitor treinado, você já sabe mais ou menos o que você gosta. E se você não é um leitor treinado, isso vai te levar a lugares incríveis. Você vai conhecer coisas incríveis, vai conhecer livros novos. Então é sempre valioso, é sempre lucrativo. Eu trouxe 22 livros porque todos eles estavam menos de R$ 20. Eu não paguei mais de R$ 20 em nenhum deles. Por isso que eu trouxe essa quantidade grande de livro.
Então é isso. É, conforme eu for lendo e resenhando, eu vou postando o link para vocês aqui na descrição ou no card aqui mesmo pro livro. Não deixe de ir lá no blog para vocês ficarem sempre atualizados sobre o que eu tô lendo, tá bem? Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreve, porque isso faz com que eu produza mais conteúdo bacana para vocês. E não deixa de dar um joinha aqui para me incentivar, tá bom? Até a próxima. Beijo.